Yo, what up, boys? Opa. Ok, como estava a dizer, bora por isso, bora lá, está na hora, deixa eu ver se isto começa, se isto detecta lá não é que começa. Vou querer este aí, então. No. Starlight? Huh? Runaway Island. Ok. O que é que isto foda-se? Este jogo está sempre. Sempre a fazer esta cena, né? Então pá, o que está a passar? E que isto não está a funcionar. Okay. Então agora já está. Mas porque que antes não estava? What the fuck? Ok, estamos aqui. Agora sim, vamos ir. Ah, oh, espera aí, antes disso.
есть сенсор. Eu vou usar tu, Wina. Wina Paul. Не скида път ще пробвам. Might as well, right? Sim, vamos tratar já desta cena. Work on finding good items. Okay, peraí. Este vai nos mandar passear pela ilha também, não é? Pois. Mas devia termos ido apanhar este primeiro. Oh god. Quest. Não aparece. Ok. A progredir. Esqueci-me foi de ver a cena. Mesmo um pouco acidente. Não, vamos ver aqui. Como é que chegamos lá, então? Parece uma altura. What the fuck? Lá está. Saber
vim até aqui pra nada. Tá bem. O que o gajo foi, realmente? Wait, queres ver? Os uns dois fugir. What the fuck? Há tanta cena aqui. Bora dançar para os putos. Mostrar-lhes os moves. Já que temos que voltar ali. Ok, aquilo era um scans. Vamos procurar o de tudo, ok? O que é isto aqui? Ok. Weird thing. Olha. Mas apareceu dali e agora está aqui. Vamos procurar os cantinhos todos, né? Aqui claramente não está. Boa da quest nesta água, meu. Estou mesmo a tudo. Para o tamanho da island. Essa parte aqui é de estranho.
Você cai um monte no Lost, cara, que meu, que... Parece que demora uma eternidade, só se isto é um deus. Alright. Um emote? Nice. Ok, interessante. Apesar que a reward não é muito. Não é o ideal, mas é melhor que nada. Almost anything for a hefty price. Bro, estas quests nunca mais acabam, meu.
Oh, é sério? Ok. Parece que tá quase e depois. Olha mais uma. Olha mais outra. Será que é tudo bué da longe, mano? Se pudesse andar de malta aqui, tava muito mais jeito. Oh shit! Look at this dude! What up, Sarge? Então, mataste aquele gajo do Elden Ring, ok? How you doing? Welcome, raiders! Welcome, everyone! You say bad peppy touch? Of course you did! Just another day on Sarge's stream. I know the feeling. Bad peppy touch. What the fuck is a bad Pepe touch? How can it be bad? Explain to me. Explain it to me like I'm really, really dumb, because I most certainly am. Did you kill that one dude, Saj? The... What was it? It was a... I think he was just a trash mob, but I saw you die to him like a couple of times. I don't know, I just followed the trends. Look at this dude. Hey. The janitor, exactly. It's bad when your drink breaks down the door. Oh god. Okay, that's when it's bad, I gotcha. I wish Mom wasn't sick. The shitty, okay, he did a shit job. The shitty was all dirty. Fair enough. But thank you. Oh, right. Okay, the reason I was doing that was because I wanted the song from that other island. Oh wow, okay, so I have to go there next. This is still... Okay, yeah, this is still the quest from that other island. Wait. Kinda lost. Wayward Wolf. Wait, I got another quest here? Oh, I do. Oh, what the fuck? If I still haven't found her... don't think I'm gonna find her without a guide. But yes, Saj, how was your day? I was working in the stream for a while. I didn't notice you, like, you started streaming like until 3 hours after the fact. But I still saw you a bit on Guild Wars. I was just doing some other stuff, so I just wasn't talking or anything. And I like how when I go to your stream, like, I subbed like 15 days ago or something, but it still shows me the notification saying, like, share your sub birthday on the stream. Into Guild Wars a bit and ended on Elden Ring. Yep, okay, so I saw Guild Wars and Elden Ring. I wasn't really paying attention. Like, I'm gonna be honest, you were on one of the tabs, but I was doing some other stuff. In other tabs, but yeah, I mean, I was there. The intention counts, right? I think. I hope. Okay, so
We finished all the quests in here except this one, which I'm gonna look up on one. Okay, I can't write. Oh, Wayward Wolf, okay. Okay. There she is. She? He? It's a he? Okay. Nova seems like a girl's name to me, but sure. I mean, he can be whatever he wants to be. It's 2022, we don't judge. No problem. Have a nice shower. I also need to shower after I finish the stream. Probably around 8. Because I'm gonna go out today. I finally have a car. Can do whatever the fuck I want. Look at me. Give me just a second. Sorry about that. By the way, Saj, I was actually planning on starting that game that you let me borrow today on stream, but it took me a bit too long to do the stuff that I was doing. I decided to just come to Lost Ark for a bit, 'cause I have a feeling I'm gonna like the game, that 2 hours isn't enough for me to actually enjoy it. So I left it for tomorrow maybe? No, wait, tomorrow I'm gonna be busy all day. Maybe at night? Astral Chains, exactly. Okay, so I'm either gonna start the game tomorrow or Sunday. But if I start tomorrow, it's probably only going to be for a bit at night. I'm still not sure. I gotta see how long tomorrow's session of D&D lasts. If it doesn't last, like, until very late, I'll probably play it tomorrow. If not, only on Sunday. I mean, regardless, it's gonna be on Sunday. The only difference is if it's gonna be on Sunday, like at midnight or at 1 a.m. or if it's gonna be on Sunday afternoon. Surrounded by ladies. Okay, another quest then. Okay, now we're gonna save these ones. And I think
We've done everything there is to do on this island. Also found all the seeds. Yep. So let's head there next. But yeah, I have a feeling from the little that I've watched from the game that it's gonna be a game that I'm gonna enjoy a lot, so that's why I didn't start it today, because I want to have time, actual time to play it. Not just like put an hour into it and then stop. By the way, Saj, are you watching any animes at the moment, or are you planning on watching anything from the new season that's coming up? I'm not sure, is it Kaguya-sama that's gonna start this next season, or... Kaicho wa mei de sama. Kaicho wa mei de sama. That name's familiar, but I don't think I remember. Like, I think it's one of those games that didn't really stick out much to me. Season 3, let's go, another season, okay. I wasn't sure if it was gonna start this season or not. Oh yeah, speaking of which, I've already seen one anime from the new season which just released, which is the... what's it called? It's about... it's also a love comedy. The one about science people trying to find love. Yeah, that's the only one that I've watched. Aren-san wa wakaranai. Okay, is that another one from this season? Yeah, it's season 2. I watched season 1 already. So... like, I didn't really remember much about it, but... I remember I enjoyed it. Secret base guards. Okay. Let's go grab that other quest. We might find the dude on the way of doing this quest. Is that a bomb or something? But yeah, you're right. The science one is season 2. I don't think anything else released yet, right? Let me double check. Oh, The Executioner and Her Way of Life. Okay, I don't remember this one. Oh, okay. I think I do remember this one. Like, I didn't watch the trailer or anything. But I think I do remember seeing the art of it. Where are we going? Move to the bunker entrance. Oh, okay, there's the bunker. Yeah, I don't even know when
What the fuck was that? I don't even know when the... most of the enemies are gonna come out. Oh, okay. I'm just waiting for them to release. And then... I'll watch it when I feel like it. I still have a lot of other stuff to finish as well. Apparently some other stuff as well that... from last season? It's gonna get the second season this year? I don't remember the name. But yeah, might as well, right? From old chests. Okay. These guys are annoying. The thing I deal so much damage. What's the name again? Base Guard. Was that the dude? Well, shit. Oh, I gotta wait for him to respawn. Oh, what the fuck? Okay, good thing that I went to grab this quest first, because apparently I'm gonna have to kill a shit ton of them. Apparently not that many. Oh wait, it's 1,000, not 100, okay. Never mind then. What is the dude that girl spawned? Oh, also, I'm fucking them. I forgot about the Okoko seeds.
already fucking forgot the name of the island. Facility, okay. Wait, there's a dungeon here? Okay. Okay, it might be in the dungeon. The thing that I'm looking for. The soul left in something. Minute respawn timer. Spawns on three different locations, okay. That's good to know. I was camping here for no fucking reason. I mean, it's not so bad since we actually have to go around and kill these guys. Okay, so we enter it using that item that the guy is gonna give us after we finish this quest. Oh shit, he's right there. Nice. There we go. Wait, so we just killed one to save the other one? Oh no. Okay, never mind.
Oh shit. Ui, oh mãe, da 99. Eu me caguei um bocado com esse som. Há tanto tempo que ninguém fazia, mano. Como é que isso vai? Está-se bem ou quê? Também estava a dizer que me caguei, mas foi só. Foi só um bocadinho. Just a tiny, tiny bit. Ok. Acho que aqui é a melhor área. Vou andar a farmar isto. Uns 4 deste lado. E 4 do outro. Posso? Claro que posso, então não posso. É tipo, é um MMO. Só que em vez de ser tipo o seu MMO convencional, é tipo assim. Aliás, muita gente compara ao Diablo. Que é engraçado porque eu nunca gostei muito de Diablo, mas gosto bué desse jogo. Isso acho uma certa piada. Mas pronto, é um. É este, o jogo é isto, não é? É o que está a ver. É o. Andar a passear, andar a fazer missões. E pronto. Pareces. Ah, morreram também, ok. MT2. Não sei o que é MT2. Sozinho acaba por ser secante. Opa, mais ou menos. Tipo, acaba por ser um pouco aborrecido. Ah, o Metin 2, ok. Ah, peraí, ainda não acabamos. Bom. Mais ou menos. Tipo, se calhar. Ei, tá, mano, eu achei que não ia gostar nada desse jogo, mas afinal estou a gostar bué. Mas percebo como é, porque é que algumas pessoas se iriam fartar, e praticamente tudo o que eu fiz foi sozinho nesse jogo. É raro as cenas que faço com outras pessoas, e geralmente que faço com outras pessoas também são os meus amigos que insistem em vir ajudar. Ou aparecem aí na stream e aproveitam. Espera, isso dá para repetir. Ok. Sim, acho que cadê? Parecido com Vindictus. Epá! Sim, mas não. Mais ou menos. Eu por acaso Vindictus joguei muito, mas Vindictus é mais tipo. Não tem mais a cena do ser hack and slash, não é? Este é mais. Aí tá, se calhar também gosto. Também gosto do jogo porque também é isso. É um pouco parecido com League of Legends. Não tem nada a ver, mas. É um pouco parecido. Essas dungeons, por exemplo, você pode fazer sempre com party ou pode fazer sozinho. Eu neste caso não me estava a apetecer estar à espera de ninguém, então vim sozinho. Pois é, peraí, eu ainda não apanhei as cheats. Não gosto logo. Pois, pá, para mim. Eu jogo LOL desde que o LOL saiu, por isso. Para mim é um conceito que eu até gosto. Sim, tá, eu digo parecido, não é parecido. Não é que seja exatamente a mesma coisa.
tem algumas características, mas é um jogo completamente diferente. Opa, e tá, o LoL é um jogo complicado, mano. Quando eu comecei o LoL, havia 30 bonecos no LoL. Então, tipo, saber o que jogar e assim era muito mais fácil e o jogo era muito mais simples. E também tinha um conceito diferente, que era todos os personagens que havia no LoL eram bons. Tipo, não é como hoje em dia que uns são melhores que os outros e têm funções diferentes. Era tudo, fazia tudo e tudo era bom. Então sempre me habituei. É um gosto adquirido. Olha para esse gajo. É grandinho. Grandinho, mas vai cair como os outros. E morreu. Pronto. É, que é isso? Tudo isso só para receber isso? Ok. Aqui não há seed, não é? Não. What the fuck? Que é que serve isso, meu? Island of Eternity Component Piece. Ok. Island of Eternity Component Piece. Ah, então é só para vender? Então, mas espera aí. Essa ilha não tem solo? Tem sim, senhora. What? Espera aí. Oh, espera aí. Sério que estou-me a atacar? Daquele boss. Eia, que seca, mano. What the fuck? A sério, que é isso? Foda-se, mano. Que puta de seca, meu. Ok, então. Acho que não. Isto não vai ser hoje. Vamos fazer isso. Bom, a primeira está aqui, exato. Eu também, quer dizer, eu vim fazer isto. Devia ter apanhado a quest outra vez, mas pronto. Fazer isso agora. Quantidade de bicho que já tínhamos morto se tivéssemos apanhado a quest. Eu bem que me parecia que não fazia muito sentido esta quest ser repeatable.
se não há uma razão para irmos lá várias vezes. Os vistos tipo foi azar e ele só dropou aquilo. Passou mais rápido do que eu estava a pensar. A outra está ali. Exato. Ups. Já a vi. Esta ilha parece ter tantas coisas cá para fazer, mas pelos vistos não. É literalmente só isso. Ou pelo menos estamos a fazer várias coisas, não só a... Só apanhar isso. Ui. Pois é. Espera aí. Falando em Mokoko Seeds, há quanto tempo é que eu não vou lá receber a reward? Diz the shine. Ok. Também não é que faça grande diferença, mas... A cena é nós. Eu não vou continuar aqui a farmar listas. Eu queria ter feito um pouco de história hoje. E pelo ritmo que isto está a andar, parece difícil. Temos agora que ir à ilha aqui. Esta podemos tirar daqui. Eu quero o resto. Ah, ok. Esta era naquela dungeon. Shadow Island. Onde é que era esta Shadow Island? Eu acho que era aqui, certo? Ok, mas vou ir ver. Shadow Island. Ah, é ali. Aqui? Ah, aqui está ela. Que eu distraí-me a fazer da clear às ilhas. Estava à procura da música desta ilha. Mas em princípio, esta há de ser a última, certo? Porque, se eu não me engano, a miúda disse que era três almas.
Já fizemos três quests. That glowing thing. Did you find a soul? Wow, impressive. Let's go to my dad. Será? Vamos descobrir, mas ele ainda não está a dar Island Soul. Imagino que ainda falta mais alguma coisa. Okay. What are you thinking? Bringing Lena here. I feel. Ok. Vai tocar uma musiquinha. Vai ser esta a música que vamos aprender. I can't play anymore. Eileen. I. Okay, bem parecido. Faltava mais alguma coisa. I feel pity for the souls. But as you can see, I can't do anything Eileen anymore. Eileen is my mom's name. Okay, não. Porque tipo, subir e descer esta torre é uma dor no coração. Of wandering souls. Okay. Ah, okay, pera. Se calhar não temos que ir a outra ilha. Era fixe. Não vou manter as minhas expectativas altas. They say souls dwell in places where they have the happiest memory. Mom and Dad wrote diaries when they used to travel. Okay. Okay, ao menos é uma boa oportunidade de irmos a Pride Home. Fazer a cena do raporte, que eu ainda não fiz isso hoje. Ah, ok, espera. Agora sim. Protect this place. Hey, have you heard? They say you can catch the plague. I can't believe these demons are here. So, another round here. Oh gosh. Esta outra música não é que vamos desbloquear também. Eu acho que sim. Outra música que ela gosta. Demons have appeared in Ankumo Mountain? Really? How do you like the weather we're having today? It's this fucking voice lens. It's been a while. How are you? It's been a while.
I see. Eileen and Favreau went on a long journey after they were married. É porque chegamos a 150? Wait, ela tá aqui. What the fuck? My parents met each other in this beautiful church. Wait, a gente trouxe com ela? Com ela, com a gente? Traveling. Yes. Mom and Dad told me that they used to travel here and there in Arcasia. Ah, ok, ali já fomos. E por acaso? Não, peraí, onde é que é isto? Ah, ok. Então, aqui já foi. Vamos ir aqui. Vi alguém que estávamos quase a acabar também, era esta? Eu acho que era esta. Me falta um bocado, mas... já estive bem mais longe. Oh, este está ainda mais perto, ok. Mas não vai ser hoje, acho que vai ser amanhã. Nem amanhã. Mais dois dias já. Pá, que falta só mesmo o carisma. Ok. Ainda fica a faltar uma, mesmo assim. Ah, pois, porque eu geralmente passo no castelo, mas sendo assim... ok, vamos ali ao caos. Acho que no caos dava... a música dava. Acho eu. Tá certo. Have any letters to send?
Oh, já me tinha esquecido. Yeah, temos que ir. Temos que vir aqui de qualquer das maneiras, ok. A sério que temos que voltar aqui? Ok. Deixa eu ver esta primeiro. Cadê ela? Oi, espera aí, eu estou confundido. Então. Ok, eu estou a fazer confusão então. Esta era a ilha que eu queria a música. Oi, ele recebeu outra quest. Uf, que facada. I can't smell his jokes. He's generally some time alone, okay? Huh? Oh, wait. A sério? Holy shit, esta ilha é tão confusa. Agora podemos simplesmente voltar a entrar ou... Ok, sure. Vamos voltar ao item. Agora deixa lá ver o que é que era a seguir. Uhum.
thing to know. Ok, sim. Ok, afinal faltávamos aquela música também, era isto. O movimento calhou. Calhou a música estar ali. Termos achado esta música pelo caminho, quero dizer. Que cena engraçada aqui, ok. Então temos duas coisas para fazer aqui no continente que não posso esquecer. É que há música nesta área. The wind foretold your arrival. Wait. Que é que eu tenho um feeling que a cena vai ser a alma está ao lado do marido. Something like that.
parents promised to spend their lives together in this beautiful place. This is a story of me, from before I was born. Ok, pois visto ainda vamos à Anika primeiro. Holy shit, isto nunca mais acaba. Library. Please keep it down. Knowledge is wealth. Ok, nice tip. This is the term you're looking for. Please keep it down. A cena é. Isto é aqui. A Nika é ali. Eu acho que vamos fazer esta depois até. Yeah. Have any letters to send? Que vamos é despachar isto para ir buscar a música. Mas podemos fazer aquela quest e podemos parar a stream ali. Assim quando voltar à noite. Ups. É fucked up. Mas é assim, ao menos quando voltar à noite já estamos lá em posição.
not like it used to. This must be it. This must be where Mom left her stuff. This must be it. This must be where Mom left her stuff. What the fuck? Nunca apanhei esta. Ok. Her soul anywhere. Aha. Ok. Aparecia a alma, estava literalmente ao lado dele. Era só porque antes não estávamos à procura. Então não a víamos. Eileen's death was my fault. I never knew. A long time ago, Eileen and I watched the souls become stars to the piano's melody.
This light is... Yep, hold it. You've been at my side all along. Don't you blame me for what happened? Aquela lua 2D no céu. Uau. Lena has grown up so fast. I think it's because I'm so immature. One of us has to be the adult. Will you still watch over us? I think that give us the strength to move forward. I never knew Eileen was beside me. Mom was happy when she was with me and Dad. Let's go, mais uma. Ok. Temos que ir buscar isto então. Precisamos de 6600 Giena Coins. Ok. Deixar isto na próxima classe. Ok, ok. Giena Coin 6600. Wait, what? What the fuck? É possível? What the fuck? Ok, isto é bug ou assim? Tipo, what the fuck?
Oh, okay. Oh, okay. No, wait. Isto até... Isto até é bom, right? Exato. E agora precisamos de 6 destes. Fucking go. Oh God, só de pensar. Temos que subir esta cena toda outra vez. Até de... Oh! Até, ok. Os vistos aqui eu gostava. Oh, nice. Boa musiquinha.
Ok, vamos só fazer estas coisinhas. Mas acho que chega. Mas acho que está na horinha. Vamos mudar o Bifrost para aqui, que já devia ter feito. Oh yeah, also. E vi aqui uma cena que eu queria ver. Ok, ainda temos que acabar isto. Oh, what a shitty fucking reward, mas pronto, mais um kindness. Não é isso que precisávamos, é carisma, mas pronto, melhor que nada.
Let's go, manada. Agora temos isto aqui. Aí tá, eu até devia fazer a instance, mas também é sexta-feira. Quando voltar à noite, é possível que ainda... ainda haja pessoal para fazer isto, ou seja, é muito provável. Ainda haja pessoal para fazer isto. Boa, boa reward. Oh, all side quest. Ah, hã? You completed all side quest challenges in Yorn. Did I? Ok, all side quest challenge. Oh, this too. Ok, já percebi. Did you see that? This is all that's left of those. My ocean speaks to me. Open the ark. For darkness. Or Velcruz. That cursed Velcruz went into the Ark of Arrogance. Is that true, ancestor? Yes, my friend. We're almost at the Ark of Arrogance. This can't be! Just in case. Thank you.
There is no greater jeweler than me. You need to use a different ore to make that sword. My grandfather was the greatest miner in all of the North. All right, let's go all the way. The beer's tasting great today. Beer's tasting great today. Wait, what? Okay, never mind then. Apparently, temos que fazer Una's Quest a tudo. A gente faz isso depois então. Bom, thank you for watching. A gente volta mais tarde. Oh, what the fuck? Ah, ok. Gotcha. Bom, bye bye. Eu vou.